Olá, crianças! Olá, família! Tudo bem com vocês? Eu espero que sim! Prontos para mais uma atividade? Muito bem! Então vamos lá! Hoje a nossa atividade está no nosso cronograma! Então vocês recortem e colem ela no caderno de desenho, tudo bem? Então, combinado! Pessoal, para a nossa atividade de hoje nós vamos usar a tinta, isso mesmo, nós vamos usar a tinta. Então, peguem a folhinha e uma tinta, tá? Pode ser da cor que vocês escolherem aí mesmo, tá? E o que nós vamos fazer na atividade hoje, pro Bruna? Hoje, na atividade, nós vamos com o nosso dedinho, ó, cobrir o caminho que o animalzinho está fazendo, tudo bem? Então, nós vamos molhar o nosso dedinho com a tinta e vamos fazer o caminho que esse animalzinho está fazendo, tudo bem? Vamos notar que os caminhos são diferentes, ó. Tem caminhos que são iguais, mas tem caminhos que são diferentes, tá vendo, ó? Ó. Viu? Ó, igual do passarinho aqui, ó. Assim. Isso mesmo. Então é importante que vocês façam com calma e com muito capricho. Tudo bem? Cadê o dedinho, Manu? É, você vai me ajudar. Cobre o caminho do golfinho. A Manu vai cobrir o caminho do golfinho e a gente já vai mostrar para vocês. Com muito capricho, Manu. Pessoal, quem não quiser molhar o dedinho com a tinta, pode usar o pincel, tá bom? Ó, Eu tá tô cobrindo. adorando. Tá vendo, pessoal, como está ficando? Isso, muito bem. Pessoal, então a atividade ela vai ficar desse jeitinho aqui, tudo bem? Lembrando também que depois vocês podem colorir os animais que estão aqui do lado, ok? A Manu fez só um, mas vocês façam todos em casa, tá bom? Depois ela vai terminar aqui. Eu quero fazer Um comigo. beijo e até a próxima atividade.